Chile, como é que esses países, né? Mas nós temos o privilégio não só de ouvir o nome de Jesus, de estarmos na casa dele. Amém. Amém. Glória a Deus. Eu queria convidar você que está aqui, você que está em casa, para abrir a sua Bíblia no Salmo 100.
Deus, louvado seja o teu nome. Vire para a pessoa que está do seu lado direito e esquerdo e fala assim: boa noite, Pai, está conosco. Fala, estou feliz para você na casa do Senhor. Glória a Deus. Amém, a glória de Jesus. Você mudou meu jeito de pensar. Você mudou meu jeito de agir.
Bíblia Sagrada que sacrifica. Aleluia! Nós estamos aqui para glorificar, exaltar e bendizer o nome do Senhor. Renda-se ao Senhor. Nós estamos aqui para oferecer ao Senhor um culto racional, um culto com o nosso entendimento, com o nosso coração, um culto com todas as nossas forças, um culto voluntário, porque reconhecemos que tu és Deus e Senhor das nossas vidas. Eu quero pedir ao Senhor que cada pessoa que está aqui receba das suas mãos um toque sobrenatural. Aqueles que estão acompanhando a transmissão, aqueles que estão em casa, aqueles que estão assistindo este culto posteriormente, que a mesma unção que nos alcança aqui nesta noite possa alcançar de forma poderosa todos os seus filhos e filhas. Nós te pedimos isto. E pela fé, nós já te agradecemos. Em nome de Jesus, Pai, hoje e sempre. Que assim seja. Amém. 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 Deus, aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Boa noite, amados. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Paz seja convosco. Amém. Quem tem essa paz maravilhosa sobre a tua vida, levante a mão. Amém. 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 Você tem paz? Sim. Amém. Amém. Você está em paz com os filhos? Amém. Sim. Então, se você tem paz, está em paz consigo mesmo, você tem paz para transmitir ao irmão que está do seu lado. Amém, Jesus. Amém. Então, olha para o vizinho que está do seu lado, diga para ele: paz seja consigo. Paz seja com aqueles que estão em casa. Glória a Deus. Acende um minutinho, queridos. Me dá um pouquinho de retorno aqui, debaixo. Só um pouquinho, tá? Só um pouquinho, tá bom? Aleluia! Bem, queridos, olha aqui, pastor. Que bom ter vocês aqui no culto. Que bom ter os nossos queridos nos acompanhando em casa na transmissão. Estamos no primeiro domingo do mês. Primeiro domingo do mês de abril. O começo do ano já foi. Como o tempo está passando rápido, né? Já estamos em abril. Um terço já foi. E eu acredito que grandes coisas Deus tem para realizar. Amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Prepare aí seu coração. Vamos buscar a Deus. Vamos colocar a nossa vida no altar. Vamos buscar o reino de Deus em primeiro lugar. Aleluia. As demais coisas, Deus vai acrescentar. Sejam elas necessidades espirituais ou necessidades materiais, porque o nosso Deus é um Deus completo. Amém. É um Deus que nos abençoa. Glória a Deus. Alma e espírito. Amém. Que bom ter vocês aqui nessa noite. Que bom aqui ter pessoas aqui que nós conhecemos aqui terça-feira, no culto das mulheres. Amém. E hoje estão aqui de volta. E hoje eu quero saber vocês, né? Só não vou levar o nome, querida. Maís e a senhora é? Bernadette. A mãe da Maís. Ela trouxe a mãe dela. A mãe, oi? Ela trouxe a mãe dela hoje. Ah, mãe, a mamãe, olha aí, eu pensei que eram irmãs, ó. Muito bem, gente, falando de visita, nós temos aqui um casal de pastores. Um casal de pastores queridos que fizeram parte da região onde eu era anteriormente. Eu fazia parte da região da Joinville. Pastor Paulino Rodrigues, meu grande amigo, pastor Paulino, pessoa muito querida. Acredito que em algum momento ele vai ver a live, porque ele sempre acompanha os cursos. Para quem não sabe, pastor Paulino é o vice-presidente da Igreja do Evangelho Particular do Estado de Santa Catarina. Conheço o pastor Paulino há mais de 20 anos.
Foi meu pastor por um ano e meio, de lá nós viemos para cá. Mas antes de eu chegar, no Joinville, o casal de pastores já tinha ido para o Pará. Então hoje parece que está morando aqui já, né, meu querido? Aqui de perto, por favor, queridos, não o casal de pastores. Aliás, venham aqui, queridos, aqui pertinho aqui da gente, para a gente. Glória a Deus. Vocês. Pastor Carlos e pastora Leme. Amém. Eles são lá de Bragança do Pará. Olha aí, glória a Deus. Sim, já estão lá. Cadê os coqueiranos do Pará? Aê! Olha que maravilha, tá cheio de paraíso que a gente sobe aqui. Vai demais. Alegria ter vocês aqui. Estendam as mãos aqui dessa vez. Só que são pousados e digam para eles assim: queridos pastores, serão dias de entrega, comunhão
de preparação para um grande milagre em sua vida. Não perca Jejum de Vitória, de 4 a 24 de abril. Nas horas difíceis da vida. Fale conosco.
nós te pedimos e te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Tiago capítulo 5, versículo 13. A Bíblia diz assim: ó, está alguém entre vós aflito? Olha, está alguém contente? Cante louvores. Está alguém entre vós doente? Chame os presbíteros, ou seja, a autoridade da igreja, e ore sobre ele, ungindo-o com azeite em nome do Senhor. Olha o versículo 15 para a gente concluir, diz assim: e a oração da fé salvará o doente, e o Senhor o levantará, e se houver cometido pecados, ser-lhe-ão perdoados. Amém, querido? Levante a mão para o céu e diga comigo assim: eu posso, eu posso. Todas as coisas, todas as coisas. Na Bíblia. Olha a mão daquele que fortalece você. Jesus. Como é que se chama? Jesus. Eu convido você a se assentar, por gentileza, e assentado, vamos aplaudir o Senhor. Mas o apóstolo Tiago, ele tinha know-how, digamos assim, ele tinha base para falar do que ele estava falando, porque o apóstolo Tiago, ele conviveu muito tempo com Jesus. Para quem não sabe, o apóstolo Tiago era irmão de Jesus, ele era filho de Maria, era membro de Maria, ele teve infância junto com Jesus, se tornou adolescente junto com Jesus. Jesus viveu aqui nesse mundo 33 anos e meio. Tiago acompanhou boa parte da vida de Jesus, não só o ministério dele, mas toda a vida, conviveu 24 horas por dia, porque Pedro, Tomé e tantos outros acompanharam Jesus a partir dos 30 anos, quando Jesus começou o ministério. Tiago, ele veio aqui desde o nascimento, conviveu com Jesus muito tempo. E Tiago, ele traz uma atitude, ele falou para mim. Tiago traz algumas coisas interessantes. Tiago foi um apóstolo preocupado muito também com a questão social das pessoas. Quando você vai lá no livro de Tiago, ele fala assim: irmão, se alguém chegar entre vós com alguma necessidade, com alguma perda, faltando a comida, faltando a roupa, faltando alguma coisa para o dia a dia, e você só chegar para ele e falar assim: olha, Deus abençoe você, viu, querido? Amém, aleluia. E dá um abraço, dá um tapinha nas costas, e não providenciar nada para amenizar a dor daquele irmão, de que adianta isso? E aí ele fala um versículo que todos nós, como cristãos, conhecemos de cor: a fé sem obras é uma fé morta. A gente encontra muitas pessoas por aí, e é normal, às vezes, durante o culto, os pastores perguntarem assim: quem tem fé? Aí fica meio, todo mundo fala. É fácil dizer que tem fé. Mas a gente não diz, a gente não mostra a nossa fé apenas com palavras. São com ações, são com atitudes. Então o apóstolo Tiago, ele consegue ser muito profundo em determinadas áreas do dia a dia da vida do ser humano. E aqui ele vai falar algumas coisas relacionadas à vida. Eu fico observando, existem algumas denominações e até alguns programas de televisão que você assiste por aí, que eles passam uma mensagem meio que distorcida. Qual é a mensagem que alguns programas evangélicos passam? Olha, se você vier para a igreja, se você aceitar Jesus, parece que a pessoa não vai ter problema, parece que a pessoa não vai ter luta, não vai ter dificuldade. Porque aí você mostra ali uma pessoa e diz assim: mas como é que você chega na igreja? Ah, eu cheguei assim, assim, assim. E hoje? Ah, hoje eu tenho uma casa na praia, hoje eu tenho uma Ferrari, hoje eu tenho casa em Miami, hoje eu tenho. Aí a pessoa pensa assim: será que o evangelho é só isso? É o chamado evangelho da prosperidade.
prosperidade, a teologia da prosperidade. A prosperidade é de Deus? É. E o que é a prosperidade segundo a Bíblia? É você ter com as suas necessidades e ainda sobrar. Amém. Se Deus vai ter um plano que você seja rico, milionário, é outra história, aí é entre ele e você. Mas aqui Paulo está falando, aliás, Tiago está falando aqui algumas coisas interessantes acerca da questão da vida. Porque bom seria se a vida fosse um mar de rosas, bom seria que o céu sempre fosse azul. Bom seria que você acordasse todo dia de manhã com aquele sorriso de canto a canto de orelha. Mas tem dia que não é assim. Tem dias que você deita sorrindo e às vezes acorda chorando. Às vezes, no meio do dia, você está naquela alegria, naquela empolgação para fazer isso, para fazer aquilo, e de repente um telefone toca. De repente você abre o e-mail. De repente acontece alguma coisa que aquilo ali cai como se fosse uma bomba e pega você desprevenido, e a única reação que a gente tem, sabe qual é? É levar a mão à cabeça, fechar os olhos, respirar fundo e falar assim: ai meu Deus, e agora? Como é que eu me saio dessa? Você já passou por uma situação assim? Você já passou? Levante a mão. Poucos demais. Se bobear, que tem gente aqui que durante essa semana conseguiu isso. Alguém passou por uma situação assim essa semana? Né? Já viu aquele momento que parece que está tudo certo? Olha, não tem como dar errado. Vai dar certo. Aí de repente acontece uma coisa, mas olha, não está lá tudo certinho, o que aconteceu? Então eu costumo dizer que a vida, lá no Pará, né, meu querido pastor, o Pará é um estado que tem muitos rios. Eu e a pastora já tivemos a oportunidade de parar. Só numa cidade, Conceição do Araguaia. Né? Vocês conhecem? Conhecem? Eu estava lá na divisa ali do Tocantins, 12 anos, 13 anos atrás. E eu queria conhecer o Pará, e aí eu falei assim: eu vou lá no Pará, no estado. 30, 40 quilômetros onde eu estava. Aí eu atravessei o rio Araguaia, uma ponte enorme, e aí cheguei lá do outro lado. E você sabia que a vida, num certo sentido, ela se assemelha ao rio. Um grande rio, ele tem assim trechos estreitos, depois ele fica largo, depois tem cachoeira, né? Tem aquelas corredeiras, águas agitadas, aí ele fica assim cheio de curvas. A vida é assim. E o apóstolo Tiago, ele está nos falando algumas coisas aqui interessantes, que a gente precisa nos preparar. Nos preparar como? A gente precisa se preparar espiritualmente falando e psicologicamente também. Porque eu costumo dizer que batalhas são vencidas aqui, ó, na mente. E aqui na mente você tem que preparar o teu coração e a tua mente, fortalecendo o teu espírito com a palavra de Deus. É por isso que é importante você vir na igreja. É importante você participar dos cultos. É importante você que é batizado, você que é membro da igreja, participar da Santa Ceia. Jesus disse assim: olha que coisa, gente. Tem muita gente por aí brincando de ser de Deus. Olha o que Jesus falou: quem não come. Não foi eu que disse isso. Não foi o pastor Mário, não foi nenhum líder religioso. E Jesus sabia o que estava falando. Jesus disse: quem não come do meu corpo e não bebe do meu sangue, não tem parte comigo. Tem muitas pessoas desprezando a igreja, desprezando a comunhão da ceia, desprezando a comunhão com os irmãos. O que é que é escrito lá no livro de Hebreus? Não abandonemos a nossa congregação, como é costume de alguns. Está crescendo de forma assustadora o chamado número de desigrejados. Você já ouviu falar dessa palavra? Desigrejados. O que é que são os desigrejados? São pessoas que, por uma razão ou outra, se decepcionaram. Ah, brigaram com o irmão da igreja. Porque tem gente que acha, pô, a gente está falando aqui de vida, da atitude que a gente tem que ter diante da vida. Ele vem para a igreja e ele acha que lá na igreja todo mundo vai ser perfeito. Aí eu pergunto: tem gente
Você pode chegar assim no espelho, e eu também falar assim: eu não sou perfeito. Eu não tenho defeito. Não, todos nós temos falhas, todos nós temos defeitos, todos nós temos as nossas limitações. Eu não estou falando de viver na prática do pecado. Viver na prática do pecado é outra coisa. Mas eu estou falando de limitações e imperfeições. Então, às vezes, uma pessoa vem para a igreja e fala assim: me decepcionei com o irmão, me decepcionei com aquele pastor, com aquela pastora, para mim é tudo igual, é tudo farinha, como é que dizer agora? Não vou mais na igreja. Você já viu aquela moça que às vezes namora um rapaz, se decepciona, ou vice-versa, e ela diz assim: homem é tudo igual, ninguém presta. Ah, é tudo igual, nenhuma presta. Não, não é assim, queridos. Então o que a gente tem que fazer? A gente tem que tomar cuidado, porque às vezes a gente começa achando que eu estou certo, eu vou fazer assim, mas às vezes a gente está transgredindo o mandamento da palavra do Senhor. A gente precisa se preparar, estar firme na presença de Deus, porque nós estamos aqui no passado. Amém, queridos? A gente está aqui como peregrino. Nosso destino final não é aqui. O nosso destino final é no céu. E a igreja, nós estamos nos preparando para um dia deixar esse mundo e viver no céu por toda a eternidade. Olha, eu vou na igreja, eu
participo da ceia, eu sou dizimista, eu sou ofertante, mas quando mais eu oro, mais a salvação aparece, mais a coisa fica difícil. Ah, eu acho que não vou mais na igreja. O que a Bíblia está dizendo? Você está passando por uma aflição? Ora, o que tem de gente emprestando a boca para o diabo agir através dos lábios? Se tem uma coisa que aborrece o coração de Deus, é essa tal da murmuração. De vez em quando a gente vai dormir durante a noite e aparece aqueles mosquitos, né, pastor? Você já viu aquele barulhinho de mosquito que vem durante a noite me ouvindo? Né? Aí você fica tão invocado que você, pior que quando você, às vezes você dá aquele tapa e você erra, né? Mas quando você está mata o mosquito, está lá. Mas pior quando você dá o tapa e mata. Se tem uma, a musiquinha do inferno se chama murmuração. Deus tirou o povo, queridos, escute isso, você que está aqui nessa noite. Deus tirou o povo da terra do Egito, o povo de Israel. Ficaram 430 anos no cativeiro e Deus preparou, Deus estava preparando para eles. Mas olha que terra maravilhosa. Olha a descrição da terra. A terra que manda leite e mel. Quem queria morar numa terra assim? Isso aí era assim, um ano de prosperidade, fartura. Lá não tinha chicotada, lá não tinha carrasco, lá não tinha que ficar pirando com o faraó. Eles iam plantar e colher, eles iam lutar em você. Mas só que a gente tem que entender, queridos, quem é a vitória? Né? Não, a vitória é a vitória. Até você subir no degrau mais alto e levantar o troféu e ser declarado campeão, você vai ter que lutar. Você vai ter que pagar o preço, você vai ter que arregaçar a manga, você vai ter que ralar. Nada vem com facilidade, nada vem com moleza. Jesus veio a esse mundo, ficou aqui 33 anos e meio, pagou o preço da cruz, morreu, ressuscitou, foi lá no inferno, tocou as chaves lá da morte, lá no inferno, derrubou essa Satanás, e depois que ele fez isso, só depois que ele fez isso, ele aparece para os discípulos e diz assim: quer me dar todo o poder? Recebi todo o poder do céu e da terra. Eu venci a morte, eu venci o inferno. Então, até você chegar na sua vitória, tem luta. Você está passando uma luta, está faltando dinheiro, você está passando um problema de saúde, alguém te traiu, alguém te abandonou, alguém te decepcionou. Não se vitimize. Se você tiver que chorar, se você tiver que se lamentar, lamente-se aos pés do Senhor. Amém. Tem gente que vai para a internet fazendo da internet como se fosse ali uma lavanderia de roupa suja, fazendo desaforo, se vitimando. Aí ele pensa que de repente alguém está ali do outro lado, fala assim: coitadinho, não, quem está do outro lado assistindo tudo isso vai rir e vai jogar com você. Se nós estamos passando alguma dificuldade, a Bíblia está dizendo assim: ó, o que está escrito aqui? Está alguém entre vós aflito? Olhe, as nossas aflições nos mostram o quanto somos dependentes de Deus. Às vezes Deus vai permitir que uma luta venha para você, porque se tudo estiver também as mil maravilhas, se bobear, tem gente que não vai ter tempo de vir para a igreja. Você conhece gente que só vem para a igreja no lugar do dele aberto? Quem conhece gente assim, né? Está tudo bem, tem dinheiro. Está empregado, os filhos estão com saúde, está tudo as mil maravilhas. Ele não vem. O carro apertou, aí ele vem buscar Deus. Então a Bíblia está dizendo aqui: ó, está alguém entre vós da frente? Olha, eu não sei como é que você chegou aqui nessa noite, mas nós vamos orar. Deus vai te dar fora. Quem sabe você está lidando aí numa luta que está se arrastando por um bom tempo. Mas todos acreditam que uma oração feita aqui nesse lugar tem poder. Esse tempo que você está passando para buscar Deus aqui, esse tempo de qualidade, ele será revertido em coisas boas para a tua vida. Glória a Deus. Está alguém entre vós contente? Cante louvores. Amém, queridos?
Quem tem prazer de cantar com Jesus? Amém. Eu fico observando os crentes aí, que eles sabem cantar tudo quanto é música. Sabem cantar inglês, espanhol, mandarim, chinês, japonês, grego e russo. Alguém é capaz de um cantor coreano que gravou um vídeo que até hoje é o vídeo mais visto aí da história do YouTube. Grande estádio, o cara ficava gritando cavalo. O pessoal cantava até o coreano. Aí você chega na igreja, tem jovens e adolescentes que não sabem cantar um mundo. É. Pastor já está cantando, de louvor, está louvando a Deus, ele não sabe cantar nada. O que nós estamos ouvindo? O que você ouve no seu carro? Essa música? Tem ido lá na sua playlist? Tem ido lá no seu computador, lá no YouTube? Tem ido? De louvor, de adoração a Deus? Ou só tem essas músicas que falam de traição, de moralidade, de prostituição? Às vezes a pessoa está ali, ó, já está deprimido, porque tem música, e se você ouvir, vai te jogar mais para baixo. É. Tinha um cantor aí que gravou uma música muito tempo antiga e que tudo mais toca no inferno. Será que esse tipo de música faz bem para a pessoa ficar ouvindo isso? A Bíblia está dizendo aqui, ó, alguém está alegre, cante louvores. Você sabia que na Bíblia Sagrada batalhas foram vencidas através de Deus? Aleluia. Você está passando uma luta, está passando algum problema, está triste, você não louvou? Glória a Deus, abra sua boca para louvar a Deus. Ah, pastor, eu canto desafinado. Canta lá no joelho, canta no carro, canta lá no trabalho. Abra sua boca para louvar a Deus. Quem tem motivos para agradecer a Deus aqui nessa noite? A nossa vida estava destruída, arrebentada.
Jesus vai curar você. Jesus vai fazer um milagre, porque onde Deus está, coisas maravilhosas. Amém. Em qual dessas situações da vida você se encaixa nessa noite? Você está em aflição? Olha. Você está alegre? Cante louvores, como foi feito aqui no culto agora há pouco. Você está doente? Receba a oração, tome posse do milagre da cura, seja para o corpo ou para a alma. Deus tem a resposta para todos os problemas da nossa vida. Você é bem conhecido na glória de Deus. Você pode aplaudir ao Senhor. Chama pelo nome.
pastora Elisandra para fazer a leitura da palavra do Senhor conosco nessa noite. Aleluia. Glória a Deus. Ainda de tempo, só mais um minutinho, em Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei: que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: tomai e comei. Isto é meu corpo que é partido por vós. Fazei isto em memória de mim. E semelhantemente, também depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este é o cálice e o novo testamento do meu sangue. Fazei isso todas as vezes que beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes este pão e beberdes este cálice, anunciai a morte do Senhor até que venha. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para a sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Por causa disso, há entre vós muitos fracos e doentes, e muitos que dormem. Porque se nós julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados. Mas quando somos julgados, somos repreendidos pelo Senhor, para não sermos condenados com o mundo. Portanto, meus irmãos, quando nos ajuntais para comer, esperai-nos pelos outros. Amém. Amém. Estendo as mãos aqui na direção do altar, vamos consagrar agora os elementos da ceia do Senhor. Tocarmos, segurar conosco. Vamos consagrar aqui o primeiro elemento, o pão que simboliza, que representa o corpo de Cristo que foi partido na cruz do Calvário e levado à nossa redenção. Senhor, nós apresentamos, meu Deus, este pão que simboliza o teu corpo. E neste momento, meu Deus, este pão vão tocar nossos lábios, Senhor, que te passe, meu Deus, e lembrar do sacrifício vivo do Senhor na cruz. E que esse momento seja celebrado, meu Deus, com a mais profunda, meu Pai, confiança de que o Senhor não morreu de pão por nós, mas que esse pão nos traga, meu Pai, cura, milagres e alegria no nosso coração. Nos traga, meu Deus, este pão em nome de Jesus. Sendo a mão na casa, consagrado para o cálice. Pai querido, após esta primeira oração, com temor e tremor, nós consagramos o cálice contendo o suco da videira, que simboliza teu sangue que foi derramado até a última gota daquela cruz do Calvário, para nos trazer redenção, perdão e salvação. Ao participarmos destes elementos, que recebamos vida e vida com abundância. Aceita agora no seu caso, igreja, mas estaremos agora através do nosso diaconato, ministrando a ceia do Senhor. Você vai receber a partícula do pão, vai receber o cálice, segure nas suas mãos e todos juntos vamos participar deste momento. Vamos pegar a vida e vamos adorar ao Senhor mais uma vez com uma canção. Senhor Jesus.
fazer isso é levar de mim. Participemos agora. Você pode entrar aí na página, né? E aí você vai ver a informação.
informações que você possa contribuir com a casa do Senhor. Amém. Deus abençoe nossos pessimistas e ofertantes. Amém. Oi, irmão Gilmar, por favor. Cadê o irmão Gilmar? Irmão Gilmar, por favor. Mais um diácono. Um diácono com a diaconisa aqui no altar. Vai ser para mim. Isso. Queridos, olha aqui, eu quero dar dois avisos. Eu quero dar dois avisos antes de terminarmos aqui. Olha aqui, queridos. Preste atenção. Semana passada, nós arrumamos a cabeça do som também. Preste atenção, eu tenho conversa com os alunos de nós. Nós arrumamos a mesa do som aí da igreja. E essa semana nós estamos agora procurando um técnico de som. Porque a mesa ali é uma mesa mais complexa, uma mesa digital, é uma mesa semi-profissional do nosso palco. Então, não é qualquer um que vai ligar, tem que arrumar um técnico para ligar, fazer as ligações direitinho para não danificar a mesa. Eu quero agradecer cada pessoa que efetuou e abençoou a casa do Senhor para que a gente pudesse resolver essa situação. Queridos, todos os meses aqui na igreja nós vamos fazer uma benfeitoria, uma obra para abençoar a igreja. E nós temos uma coisa que desde quando eu cheguei aqui tem me deixado incomodado, né? A nossa igreja precisa de uma visibilidade maior ali fora. A igreja está bem escura, não tem nenhum letreiro. Então, quando foi terça-feira, né, pastor Paulo, nós trouxemos aqui um profissional dessa área, né, que mexe com comunicação digital. Já foi feito um orçamento, vai levar 15 a 20 dias. Nós vamos botar uma placa luminosa ali, bonita. Dia que não tem culto, a luz vai acender, deu 6 horas, 7 horas, escureceu, vai acender sozinha, né, uma foto célula, esse nome assim. Meio Albert Einstein, nós vamos pensar. Então a gente vai colocar aqui, está comprando aqui refletores, essa fotocélula, e vamos fazer uma placa bonita para que o pessoal que está passando aqui na rua saiba que é a igreja do Evangelho. Ô glória, amém. Os bares aqui do lado estão tudo bem iluminados na igreja. A gente tem que iluminar a igreja, deixar tudo bonito, porque você merece, aqui é a casa de Deus. Amém, queridos? Amém. Então, só a placa nós vamos gastar, só a placa, faixa de R$ 27,00. Fora os refletores, que a placa tem refletor, fora a fotocélula, isso. E mais outros refletores para colocar ali no canto ali, ó, virado aqui, lá no canto de lá e também aqui na porta. Então nós vamos gastar uma média de uns R$ 1.200. Então eu vou pedir, eu quero ser o primeiro, não o último. Vamos pedir aqui para os nossos diáconos entregar a nossa vida nova. Pastor, quanto que eu vou dar? Deus vai tocar no seu coração para abençoar a casa de Deus. Quem sabe que tem gente aqui que Deus tem abençoado você, tanto prosperado, tanto. Não, pastor, eu quero abençoar com essa família. Fique à vontade, mas eu gostaria que todos participassem. Amém, queridos? Então eu vou pedir, querido, você que ouvindo o teu amor, nós vamos entregar hoje, vamos entregar três, vamos entregar quinto. Quando você puder, você vai trazer. Se houver, nós vamos separar, vamos registrar em caixa da igreja, como foi registrado a oferta do som. E aí, quando a gente tiver o montante, na verdade, terça-feira agora, pela fé, já vai entrar em contato com o Amadeu. E olha, até pastor, rapaz, que faz o meu. É pastor também. Então, já vai entrar em contato com ele para mandar fazer a placa. E muito em breve, quando você chegar aqui, você vai ver a igreja do Evangelho. Monte Alegre, o dia que tiver culto está iluminado, o dia que não tiver vai estar bem iluminado ali. Vamos abençoar a casa do Senhor. Pode entregar aquilo que você quiser abençoar a casa do Senhor, quer que ele seja o nome, quer que ele seja o nome, para você fazer sua glória, abençoar a casa do Senhor em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Isso, Deus abençoe a nossa diabolisa, Deus abençoe nossos irmãos. Amém. E vamos abençoar aí para que a gente possa conseguir realizar esse projeto. E depois, irmãos, olha aqui, olha, depois que a gente arrumar lá, nós vamos partir aqui com o som da igreja, vamos fazer uma acústica abençoada aqui, vai ficar um som maravilhoso. Então tem muita coisa para fazer. E o último passo, Deus vai dar graça para a gente botar umas cadeiras aqui confortáveis aqui na igreja. Olha, gente, tem muita coisa para fazer. Com a graça de Deus, é a gente.
espiritual, quinta noite, venha participar do curso de ensino e de oração. Mas quinta-feira agora, nós vamos começar aqui a campanha Corrente das Calças Impossíveis. Não falte, gente. Você precisa de um milagre, precisa de uma bênção do mar. Que Deus faça um milagre ao pai da tua vida. Hein? Nós vamos entregar para as pessoas esse formulário aqui. Ó. Aqui esse formulário que você durante sete quintas-feiras, você vai receber um formulário como esse aqui. E aqui está escrito assim, ó, por esta causa me ponho de joelhos diante do Pai. Aqui está o teu pedido de oração, o teu propósito para essa campanha. Nós vamos falar sobre cura, uma segunda libertação, uma semana sobre prosperidade. Nós vamos orar nas mais diversas áreas da vida do ser humano. E você vai receber esse folheto aqui, que é para você já fazer o seu pedido de oração. Depois da oração aqui na quinta-feira, nós vamos ter um momento, ó, Paulo disse assim, por esta causa me ponho de joelhos diante do Pai. Você vai colocar esse formulário aqui no chão, vai colocar o joelho em cima dele, e nós vamos apresentar a nossa causa impossível diante do Senhor. Então eu quero entregar um para você e gostaria de entregar o segundo formulário. Você vai ter hoje domingo, segunda, terça, quarta, quinta. Você vai ter 4 dias para convidar alguém para vir na igreja com você. Amém, querido? Então, de repente, um vizinho, é alguém da sua própria casa, alguém que está sofrendo, está passando por um problema, traga alguém da igreja para ser abençoado. Amém, querido? Pode entregar, queridos, entrega 2. Um é seu já para você fazer seu pedido, seu propósito de oração para essa campanha. Vai começar quinta-feira, no meio das calças impossíveis. E o outro você vai entregar para alguém, vai convidar alguém para a vida da igreja para participar aqui do mundo, porque vai ser bênção. Em nome de Jesus, às 7 quintas-feiras, começando quinta-feira, agora dia 7. Amém? Rapidinho, diabos, quem já foi vendendo, vai ficar de pé com gentileza, e nós vamos agradecer ao Senhor por esse momento. Amém? Quem foi abençoado, levante a mão e diga a glória a Deus. Você está aflito, pode, está alegre, grande, está doente, venha da igreja, traga alguém com você para receber a cura, a bênção e o milagre em nome de Jesus. Senhor, meu Deus e meu Pai, nós te agradecemos por esse momento maravilhoso, Pai, que aprendemos mais da tua palavra, Senhor, esse momento de união, Pai, de confraternização com nossos irmãos. E em nome de Jesus, nós pedimos a tua bênção, Pai, leve-nos a cada uma das nossas casas, Pai, abençoados, Pai, e protegidos com os teus anjos santos, Senhor. E em nome de Jesus, te agradecemos e pedimos a tua bênção sobre cada vida que está aqui. Que ouviu a tua palavra, Pai, também abençoe grandemente a sua casa. Assim seja, parabéns. Glória a Deus. Se estenda a mão para você receber a bênção da nossa vida. Que o amor de Deus, nosso Pai, amém, e a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, e que a doce consolação do Espírito Santo seja com todos, hoje e sempre. Amém.